parte do Abacus, ele, em relação a esse texto que a gente está discutindo, ele vai, acho que uma das coisas que a gente poderia frisar ainda seria nessa obra Direito e Democracia, o Faktisch-Tetum Rotund, né, no alemão, foi traduzido. Tem um grande tradutor no sul, Flávio Siebenheit. Conheci o Flávio, ele traduziu essa obra do Habermas, está muito bem traduzida pelo Direito e Democracia. Veja o seguinte, em relação a esse texto do Habermas, né, poderia ainda, em relação ao contexto geral que a gente está discutindo, a gente poderia utilizar a questão da originalidade que ele faz entre direitos humanos, democracia e democracia, com direitos humanos, Estado de Direito, que o autor frisa, né, que é Estado dos Direitos, né, não é só Estado de Direito no sentido da Rechtsstaat, da Rule of Law, como a gente vem discutindo, mas é um Estado onde os indivíduos, digamos assim, eles fazem por merecer esses direitos. Né? A questão das reivindicações que a gente está tratando em relação ao texto, né, do Luca Batiano. Porque para que exista democracia e ela tenha efetividade, não basta a lei, né, do ponto de vista formal. É preciso justamente esse outro âmbito aí que o Luca Batiano, né, comenta, né, e chega até a fazer uma crítica em relação a Habermas, que é a questão das reivindicações. Né? De grupos, você poderia dizer em que sentido, né? Você tem uma série, por exemplo, de reivindicações homossexuais, né? Os negros nos Estados Unidos, né? As mulheres, justamente políticas públicas, uma série de reivindicações, né? Que para a gente trazer, digamos, nessa luta pelo direito, né? O direito à sua efetividade, né? Tem que partir para esse âmbito, né? Da reivindicação, né? Não pode ficar só no formalismo do direito, achando que o governante, os governantes, eles vão, né, digamos assim, agora, gratuitamente chegar e beneficiar a população, né, sem que a população reivindique. Então, veja o seguinte, a questão do Habermas, né, é que ele Batelli chega a criticar essa questão que ele faz de um desenvolvimento ilógico, né? Eu lembrei dele da filosofia do direito, né? Ele fala da ideia, né, que desde o início da teoria dele, da filosofia do direito, né, que vai desenvolver uma ideia de Estado, mas aqui no caso de Habermas ele vai falar de um desenvolvimento lógico, né, dos direitos, né? O Luca Batiano chega a criticar, como se ele tivesse dado historicamente naquele sentido. Mas uma questão que chamou a atenção aí no caso dele, né, é justamente essa questão dos direitos políticos, né, em relação ou em contraposição aos direitos civis e aos direitos sociais. A gente tem hoje, por exemplo, no direito, uma série de... Eu comentei com vocês da questão do Estado Social, eu comentei da questão da nossa Constituição, né, que tem uma série de direitos lá e de princípios que os governantes teriam que levar em conta. E muita gente se utiliza muito bem, né, em relação a esses direitos civis e sociais, inclusive acionando o Poder Judiciário, né, para que os governantes, por exemplo, dêem remédio. Né, e muita gente tem remédio muito caro, né, e eu já vi, né, contratado advogado e determinados prefeitos ter que tirar do orçamento e dar aquele remédio, né, que ele fez, né? Eu mesmo tenho colegas, né, que a mãe dele umas injeções caríssimas para a osteoporose. Eles acionaram o prefeito lá em Juazeiro do Norte, onde eu vivi, e o prefeito não queria pagar, né, porque o orçamento é tudo comprometido, mas o judiciário chega lá e determina. Então, esses direitos, digamos assim, eles, digamos, do ponto de vista do Estado Social, eles teriam... Qual é o sentido, né, de você
politicamente ter que utilizar isso. Era beneficiar a população. Né? Mas esses direitos eles não beneficiam a população de uma forma geral. Porque, diferentemente, por exemplo, das reivindicações políticas, que elas você precisa conquistar, né, ir para a rua e tal, se entender. Então, é que ele se contribui com inflação de direitos, ele utiliza esse termo assim, porque poderia gerar. Esse, assim, ele cita assim que você pode imaginar que pode gerar assim, com direitos e uma inflação de direitos, né? Assim, ele derruba essa perspectiva de mas não pode, o senhor acha que isso poderia acontecer também, essa direitos e vão acumulando direitos e direitos, acho que é um peito que tem que ter. Esse é o problema do Estado, digamos assim, de direito. Né? Você pode recorrer à justiça, você e determinados grupos podem reivindicar determinados direitos, né? Acaba no, digamos assim, inflacionismo, né? Em termos de direito, né? A lei e o Estado, por exemplo, na sua origem de caráter liberal, universalista, né? Ele vem tratar todo mundo, né, como igual, né, diante da lei, digamos assim. Mas você tem, por exemplo, uma luta hoje pelos direitos, né, onde tem que se levar o igual como igual e o diferente como diferente, justamente devido a essas lutas políticas. Né? O direito à diferença, né, as minorias que se utilizam do judiciário, né, e das reivindicações que fazem, né, para conquistar determinados direitos. Então você tem isso, né? Ele chega a comentar. Agora, em relação a Habermas, eu vejo só uma coisa, né? A questão da relação entre direito e Estado, né? Que é uma relação de colaboração. Né? Diferentemente de outras formas de organização política, você tem aqui uma relação. Né? O Estado, ele para agir legitimamente, ele precisa de direito, né? Para ter legitimidade. Né? Mas o direito também, imagine o indivíduo que você chegasse na rua, o cara estava lá estuprando alguém, você, pô, rapaz, não faça isso não, isso está errado, né? Isso está contra a lei, né? Contra a moral também, né? O direito não teria nenhuma efetividade se não tivesse o poder de polícia do Estado, punido, né? Coerção, né? Então ele precisa ser garantido de um ponto de vista da coercibilidade. Faz valer o direito. Faz valer o direito, é por isso que funciona. O Habermas, ele trata muito dessa relação no texto, né, Estado do Direito e Democracia, dessa relação de colaboração entre um e outro. Né? O Estado precisa do direito, senão ele é ilegítimo. Né? O Estado fazer agora não, fazer o que quiser. Não existe lei de responsabilidade fiscal, não existe, né? O Estado agora, o orçamento, o dinheiro, né? Tem força em todo mundo, gasta quanto que quer, né? Não preciso publicizar nada, né? não precisa ter esse contrapeso de um poder, né? Como a gente estava falando, acontecer em relação ao poder, em relação ao outro, né? Há uma relação. Agora, uma outra questão que a gente também chegou a tratar com vocês, vocês lembram dos teóricos, né, do período moderno, né, jus naturalistas, contratualistas, né? É que o pensamento de Habermas é um pensamento que, digamos assim, ele recupera esses autores, né, contratualistas, jus naturalistas, Hobbes, Locke, Rousseau, né? Lembro que esses autores, inclusive nos textos que vocês trataram, eles são autores que tratam os direitos como direitos naturais. Né? Os direitos fundamentais que o Habermas fala, né, que as constituições têm no início, né? Direito fundamental, né? Direito humano, né? Os princípios sobre os quais o Estado, né, determina, digamos, as suas normas, né, e segue. Para os modernos, esses direitos eram direitos que vinham da própria natureza. Era coisa do Estado, natureza, contrato, criar o poder e tal. E era propriedade do sujeito. A racionalidade, o tipo de racionalidade, do ponto de vista filosófico, né, esses autores aqui são da época do que a gente chama de filosofia do sujeito, né, a filosofia da subjetividade. Desde Descartes, né, lembra Descartes, é
é o primeiro filme que nós contemporâneo, quando ele vai falar da questão do cogito ergo sum, né? Cogito ergo sum, penso logo existo, né? Ele vai determinar um tipo de pensamento que tem como centro, digamos, a consciência, a prova do conhecimento, da racionalidade, quem oferece a consciência. Por isso que Habermas fala de uma razão monológica centrada no sujeito. A diferença do texto de... Vocês depois pegam um vídeo que a turma está filmando, pra, já que não podem ficar até o final da aula, e dá uma olhadinha, tá certo? Depois você vai falar com vocês também. Tá certo. Aí sim, veja, a fundamentação do Habermas, ela é pós-metafísica, né? Habermas é um filósofo contemporâneo atualmente, né? Ele faz uma fundamentação pós-metafísica daquele tipo, né, de pensamento, e ele coloca, digamos, em bases novas. Porque o pensamento, lembram da teoria do Habermas que ele falou no ano passado? A teoria da, a teoria da ação comunicativa. É um novo tipo de filosofia, um novo tipo de pensamento, que tem como núcleo e centro não mais a ideia de um sujeito que oferece, digamos, as justificativas e a fundamentação racional. Não. A fundamentação aqui, ela é quem oferece a linguagem. Ela é ela é dialógica, não é mais um sujeito, né? É intersujeito, intersubjetivo. Né? É uma relação de diálogo, né? Dos filósofos, dos cientistas, daqueles, dos teólogos, da gente aqui, digamos, na sala.